Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Monster. E no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês gameplay aqui no Valorant na nossa 1650 de 4 GB, a Mortzy, jogando aqui um Valorant. Já pra média de comparação pra vocês, estamos utilizando um Ryzen 5 3600 e 32 GB de memória. Configuração gráfica tá aí na tela pra vocês, Full HD. E a qualidade gráfica tá aqui pra vocês no alto, beleza? Já aí na tela tá pra vocês a temperatura, a porcentagem de uso da CPU, quantos MHz que ela tá utilizando e também os FPS que ela está no momento. Beleza? Então bora aí pra uma gameplayzinha pra vocês no mata-mata aqui do Valorant. Já tô meio bonito. Nossa, velho, como é que eu morri pra esse cara? Cara, eu simplesmente não consigo matar essa bolinha. Resta um. Ah, eu vou matar ela. Ah! Show, galera. Como vocês puderam ver aqui no mata-mata, onde não tem skill, não tem nada, a gente conseguiu manter aí acima de 110, 120 FPS constantemente. Agora eu vou uma partida pra vocês de partida normal, onde vai ter várias skills e tal, onde vai consumir bastante aí o processamento, provavelmente. Vamos ver como é que vai sair. Pronto, galera. Agora a gente tá aqui em uma partida normal, casual, mas com skills e etc. Aqui, ó, granadinha. E não, simplesmente não consome FPS, galera. É muito estável o jogo, na verdade, né? Valorant, mesmo que seja bem bonito, assim, bem polido, ele é um jogo muito leve. Mas vamos aí jogando, continuando a partida. Vacilo, hein? Vacilo, hein? Vacilo, hein? Caraca, que da hora o som dessa arma. Faz um... Ah, eu vou pegar o Operator. Eita, o cara já tá de Operator, esquece. Clutch! Muito bom, parabéns. Bom, é isso aí, pessoal. Deu pra passar uma boa ideia aí pra vocês do jogo. 110, 120, 130 FPS aí, também no modo casual. Topzera 1650, a Mortzy de 4 GB da Monster. Valeu, forte abraço e até o próximo vídeo.